Bom dia! Olha quem tá rindo! Olha quem tá rindo! Ai, mudei-se! Quem tá dando bom dia sorrindo, mamãe! Que eu acabei de tomar uma mamazinha, acabei de golfar na minha mãe. Minha mãe está toda cagada de golfo, né, filha? Né, amor? Coisa gostosa, gente! Ela riu muito! Ah, deu pra rir e conversar agora, olha isso! Bom dia, hoje é segundona. Minha irmã e Bruno saíram para fazer feira e supermercado e eu fiquei aqui o quê? Com essa gorda! E eu fiquei aqui, oh, Deus! E eu fiquei com a gorda e aí agora de manhã o que a gente vai fazer é isso, né? Ficar por conta da casa e ela tá conversando aqui enquanto eu falo, conversando demais. Aí agora de manhã a gente vai ficar por conta disso, vamos almoçar cedo e vamos levar a Bibi para conhecer mais coisas aqui, porque é a última semana. Essa semana, segundona, começamos hoje. Bom dia, boa tarde, boa noite, da hora que você estiver vendo esse vídeo. Começamos mais uma semaninha de vlog, então essa semana tá bem corrida, porque é a última semana da minha irmã aqui. Essa semana, no final da semana, eu vou fazer o mêsversário da Alice, porque a gente viaja um dia antes do aniversário dela, do mêsversário dela, né? E semana que vem a gente viaja. Então vamos passar um bom tempo fora de casa, uns 15 dias fora de casa. Então vai ser correria. Eu tenho muita coisa para fazer, para separar, para lavar, aquele monte de roupa que eu mostrei para vocês, que eu comprei no vídeo de ontem. No vídeo de ontem, não, no vídeo, último vídeo de vlog. Eu não sei se foi ontem que eu botei, né? Então. E agora serão vídeos de segunda a sexta. Então, 5 vídeos por semana, gente. Fica ligadinho aqui no canal. Clica no gostei e assiste todos os meus vídeos aí quando vocês receberem a notificaçãozinha, gente, pra dar aquela moralzinha pra mais gente conhecer o nosso canal. E nós somos o quê? 20 mil! Chegamos a 20 mil no final de semana, gente. Alice, somos 20 mil! Somos 20 mil! 20 mil! Até a Alice ficou feliz, tá vendo? Então vamos crescer mais, vamos duplicar. Vamos fazer tipo de uma falou, ó, não vamos botar uma meta, mas quando chegar na meta, a gente dobra a meta, entendeu? Então vamos subir isso aí pra gente chegar logo o quê? A 50. Pra depois a gente partir pro 100. Porque nós estamos assim, sonhar não custa nada e a gente pensa alto mesmo. Então é isso, bom dia, boa semana aí pra você, mais uma semaninha abençoada pra gente, tá? Beijo! Tínhamos uma outra programação, sabe? A gente ia levar pra conhecer umas praias aí, mas só que aí choveu, o que que a gente fez? Veio trazer ela onde? Compra, fazer? Compra, só que veio não. trazer ela aqui no Outlet. Quem conhece o Outlet Premium de Salvador? É o mesmo aquele Outlet de Premium de Orlando. Então ela tá com muito dinheiro, né, irmã? Muito, muito. Nossa, dinheiro aqui não é problema, não falta. Aí trouxe ela pra comprar umas marcas assim que ela adora. Nossa, amo Nunca comprar nem roupa. viu. Amo comprar roupa, adoro. E eu posso, então bora pras compras. Quando a Olha, gente faz a é porque não festa. tinha nada pra fazer mesmo, por isso que a gente trouxe ela aqui. Porque não é um ponto turístico e não é um lugar assim Não que a cabe gente no meu bolso, cabe no nosso bolsinho, né? Não Bruno só já tá lá na conhecer, frente com a ficar criança. à vontade. Vocês estão vendo uma pessoa lá na frente? É Bruno já com a criança. Olhando, né? Porque olhar não custa nada, né, filha? Então, olhar Não, você não custa olhar a nada, gente tá? pode, tá? Olhar você Enquanto ainda olha. não cobra, a Aí, gente da olha. Kipling, uma bolsinha. Toda A gente sempre quis ter da Kipling. Lembra que a gente queria ter Ah, esse coisa da tênis é Kipling? bonitinho. E sempre Olha. É, vamos dar um tour aqui, sabe? Lá na frente tá Você dizendo já 80% de olha. desconto. Eu quero saber que cálculo é esse que eles fazem pra dizer que tá com 80% de desconto, porque na verdade, cadê os 80, né? Só será R$ 1.000 com 80% de desconto, aí dá 200, né? A gente não sabe. Agora a gente já rodou aqui. Vivi vai mostrar as sacolas que ela comprou. Aqui na minha mão tem todas essas. As minhas também, chega a estar pesada, peraí. Nossa, minha boa tá no chão.
sacola que você comprou tá onde? Que a minha aqui tá pesada aqui. Tá pesada. Agora a gente parou aqui na praça de alimentação, que a gente vai lanchar. Eu tô em dúvida se a gente vai comer Você tá querendo o quê? Eu tô pensando ali no zinzinho ou no Donatário, que é camarão. E você? Camarão. Eu acho que eu vou no Donatário. No do camarão. Bom. Gente, olha isso. Sim, eu na praia. Exclusiva. Hoje a praia é só minha. Olha isso, gente. Que lugar fascinante. Uma sombrinha. Só relaxando. Ouvindo o mar. Olha. Bom dia, hoje é terça-feira, tô perdida no mundo, a gente tem que fazer tanta coisa na casa, 50 mil coisas, e agora o moço falou que vai consertar aqui em casa, tá vendo o teto ali, ó, todo infiltrado, que maravilha, ó, tá vendo? Ele vem consertar agora de tarde, porque ele já consertou a parte de fora e agora ele vai consertar a parte de dentro. Então a gente tá fazendo o quê? A mesa que a gente já tinha tirado de lá e botado aqui, nós vamos botar ali. E o sofá, não fiquem tontos que eu tô rodando. E o sofá que tá ali, nós vamos botar aqui na mesa. Então vai ficar uma bagunça, tá? Mas é o que tá dando. Fomos! Gente, eu sumi ontem. Hoje já é quarta, bebê? Hoje é quarta ou quinta? Hoje é quarta. Hoje é quarta-feira. Ontem eu sumi terça-feira porque a Alice não esteve muito legal. A gente foi parar com ela no hospital. Ela deu uma virosezinha, mas hoje ela tá bem, né, peladona? É, né, gorda? Né, pilhada? E agora a tia vai dar banho. E eu tô correndo atrás do almoço. Enquanto o moço não chega pra terminar de quebrar a obra ali e subir poeira. Então, aí tem que passar roupa ainda. Tem tanta coisa pra eu fazer. Tem vídeo pra gravar. Jesus do céu, vídeo pra editar. Me segura. Tia dando banho, que essa semana a tia falou que vai dar banho todo dia. Pra depois não sentir saudade da gorda, né? Como não sentir? Pronto, tá bom, tia. Vai sufocar a menina. Já passou água no rosto 3 vezes. Gente, tá calor. Pronto, titia. Enquanto isso, mamãe vai lá na cozinha, senão as coisas queimam. Ó, titia terminou de dar banho e botou a roupinha que ela trouxe pra neném. Olha, acabou a sofrência. A Dinda chegou. Né, filha? Acabou a sofrência. A Dinda chegou? Posa pra foto aí. Fala aí. Oi, gente. Acordei. Essa criança não dorme mais. Ela dorme meia hora e acorda durante o dia, tá? Enquanto eu tenho Bibi aqui pra me ajudar, está ok pra eu fazer minhas coisas. Agora, quando eu estiver sozinha, essa criança faz o quê? Como vai fazer? Você tá me filmando comendo? Sensualíssima. Para. Uma comida sensual. Para! E agora eu vou comer minha sobremesa, olha só. Adoro. Filha, dá tchau aqui pro povo. A mãozinha tá gostosa? Sabor de quê? Ela adora morder essa mão. Sabor de quê, filha? Tem sabor de quê? Sabor de chocolate. Delícia. Hoje a correria foi tão grande que eu consegui lavar o cabelo agora. 11 horas da noite. Vou dormir com ele molhado porque eu não consegui nem ligar o secador na parede ali porque não tava funcionando na tomada. E também na correria. A Alice já tá dormindo. Ela dorme aqui, ó, grudadinha na mamãe, grudadinha eu aqui na cama e ela grudadinha aqui em mim. Então agora vamos dormir, que amanhã o dia vai ser mais corrido ainda. Então, boa noite! Bom dia! Eu tenho que falar gritando, porque ele tá fazendo o cabelo aqui. Minha filha, nós estamos concentrando tudo aqui nesse quarto.
Que o moço agora tá lixando a parede da sala e da cozinha e tá aquela poeira delícia. E a Alice não pode pegar poeira? E hoje é o quê? Sexta-feira, temos milhares... quinta-feira. Milhares de coisas pra fazer. Titia Bibi vai embora amanhã, por isso que ela tá ali se embelezando. E é o último dia com a bebê. E a gente tem um monte de coisinha pra fazer, então o dia está corrido. Hoje de tarde vou fazer o quê? Bigode, barba, cabelo e bigode, tá? Fazer o segundo sobrancelho e bigode. Pra viajar bonitinha, tá bom? Que foi, filha? Tá tossindo. Que foi, meu amor? Eu gosto muito de aparecer nesse celular. Conversa com o povo vê. Não dá pra conversar não, tá fazendo muito barulho, tá? Então depois a gente volta. Já estamos de cabelos prontos, ó. Já fiz chapinha no meu cabelo. Fica até mais preto quando eu faço chapinha. Bibi fez escova no dela já. Outra pessoa, né? Outra, total, né, meu amor? E alguém tá aqui brincando. Meu amor. A gente tá brincando e o cheiro de tinta tá muito forte lá na sala. Agora eu vou passar um pano lá, porque essa pessoa é alérgica e essa pessoa é sensível, né? Quem é? Então, quem tem que ir, quem tem alergia, é a tinta também. Quem é? Então, eu vou lá agora. Gente, parece que eu pintei meu cabelo, tá bem preto. Eu vou lá agora pra poder... limpar a casa. Cadê a vontade? Não tem, não. É bolha. Trazer serviço, não tá em casa, e a Bibi vamos fazer o quê? Pedir pizza, olha que delícia, um suquinho de maracujá, porque nós somos dessa, já viu isso, né? A pessoa sempre pede uma coisa gorda com um suquinho, vamos comer aqui no quarto mesmo, Bibi tá ali com a neném, neném tomou banho agora, né, amor? Tomou banho agora da pesquinha, filha, agora nós vamos comer, porque a gente tá na correria. Bom dia, ó, nossa trinha aqui, comeu assim, ó. Nesse cheiro. A outra ainda tá dormindo. Agora parte e acordar. Um dia, hoje é sexta-feira de verdade. Dia que Bibi vai embora. Oh, meu Deus. Ganhei um aplicativo da Irresistível Me. Em breve vou até botar resenha, ou se já não foi o ar essa resenha, aqui no canal. Eu pedi pra cor do meu cabelo, óbvio, né? Seria do mesmo tom. Mas aí eu botei na Bibi, que é loura. Gente, olha como ficou. Ficou muito legal. Ficou muito engraçado. A gente não botou certinho, né? A gente botou de qualquer jeito. Prendeu o cabelo dela e tal. Você tem que botar direitinho. Mas olha aqui. Ficou muito massa. Mortícia Adams, que é branquinha com cabelão preto. Olha, que lindo. Acho que eu vou adotar esse. Adota aqui. O cabelão, é só cabelo, acha? Hein? Essa cor e esse tamanho de cabelo. Nossa, tô podendo, hein? Cabelo. Tá. Chique, cabelão. Ela vai mandar pro marido dela agora falar que ela mudou de visual. Antes de chegar em casa, pra ele levar um susto. Look da Alice para deixar a titia no aeroporto. O lacinho combinando com a jardineirinha. Eu tenho as coxas tão grossas que tem que desabotoar os botões do lado. Só vou desabotoar o do meio, né? Por causa dessas delícias cremosas. Meu sapatinho novo. Ó, que lindo. Modésio. Muito fast, blusinha de gola, olha. Tá muito linda. Chegamos aqui no aeroporto. Já estamos aqui na fila. O embarque hoje está gigantesco, né? Sexta-feira, a Bibi escolheu um ótimo dia cheio para viajar. Ó, a fila ali passando e a gente lá atrás. Tá pegando a criança aqui para tirar foto. E ela já vai embora, né, titia? Dá tchau pro meu vlog. Tchau, gente. E a Alice tá dormindo. Titia, vamos embora, deixar essa delícia. Goodbye. Estamos aqui, ó. Sancionando quem entrar. Uma pessoa que era foto. A Alice tá dormindo. Bibi tá lá, ó. Dando tchauzinho. Acabamos nosso vloguinho da semaninha aqui, ó. Familinha aqui, ó. A gente tá assistindo 13 Reasons Why, né? Os 13 porquês da famosa série. Estamos gostando muito. E vamos encerrar o vlog aqui, né, filha?
Ai, diminui o volume. Vamos encerrar o vlog. É, filha, vamos encerrar o vlog aqui? Vamos falar. Obrigada por assistirem o vídeo. Beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.